jogando bola pra Luan. Devolveu, Guilherme, devolveu, bateu! Mas a equipe do município já vem com a bola. Tentando passar o meio, só jogou errado. Já devolveu pro Guilherme. Vem, Guilherme, vem limpando o Guilherme. Vai, vem, sabe? Vem, Miguel, vem, Elco. Passe! Gol! Aí, bola. Bola tocada pro Edgar, bateu! Está posicionado na bola João Victor, autor do terceiro gol da equipe do Brasil. Veja o vídeo na bola. Ele para a bola, bateu! Bateu! O goleiro João Victor. Sávio, camisa 11. Vem, Sávio, autorizado. Vem, Sávio, pra bola! E gol! Vem pra bola agora. Valeu! O jogo grande, duas coisas aqui. Se perder, Paulo. Vem pra bola, Ramiro. Autorizado. Ramiro, vem pra bola. Gol! Agora, o goleirão é de gato. Tem que defender. Se o Elke quiser, Muricy na final. É Laica. Elke está posicionado na bola. Goleirão vai jogar na retaguarda. Vem Elke. Autorizou. Vem pra Vem, yeah.